Fala galera, tudo bem com vocês? E viralizou mais uma vez uma cena muito triste, mas muito bem gravada da cinematografia brasileira. Lembram do filme Cidade de Deus? Pois é, viralizou a cena da morte do Cabeleira no Twitter. Uma trend que estava rolando de qual era a sua cena favorita de uma produção nacional. E um dos internautas colocou lá na trend a cena da morte, né, do Cabeleira ao som de Preciso Me Encontrar do Cartola, e ainda colocou This is Cinema. Vamos relembrar essa cena que foi muito emocionante. E que cena, viu? Olha aí. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, e pra não chorar. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar. Tudo que eu me lembro do dia da morte do Cabeleira é uma confusão de gente e uma máquina fotográfica. Eu cresci paradão na ideia de ter uma máquina fotográfica. Diz aí o que vocês acham dessa cena, o que vocês acham desse filme, que é um patrimônio nacional, né? Vamos se dizer. É impressionante, né? Diz aí o que vocês acharam, não se esqueça de curtir e de comentar nesse vídeo. Tchau, tchau.